Olá amigos, olá amigas do canal Eudes Alves, o seu canal de homenagens. Chegando com o nosso quadro relembrando nossos artistas. E hoje vamos matar a saudade de um grande jogador de futebol. Ele que foi ídolo do Flamengo e participou sendo campeão do mundo da seleção brasileira de 1958. Hoje fazem exatos 20 anos do seu falecimento. Edivaldo Alves de Santa Rosa, conhecido como Dida. Nasceu em Maceió, no estado de Alagoas, em 26 de março de 1934. E faleceu no Rio de Janeiro, em 17 de setembro de 2002. Ele atuava como meia. Em 2020, em um ranking elaborado por especialistas dos jornais O Globo e Extra, figurou ele na quarta posição entre os maiores ídolos do futebol da história do Clube de Regatas do Flamengo. Olha para você ver. Ele iniciou sua carreira no CSA de Alagoas e rapidamente chamou a atenção do Flamengo. Ele passou anos sendo o principal jogador rubro-negro, mas acabou sendo vendido para o Portuguesa. Depois da passagem pela equipe paulista, ele foi contratado pelo Atlético Júnior, da cidade de Barranquilla, Colômbia, onde encerrou sua carreira. Pelo Flamengo, ele tornou-se o segundo maior artilheiro da história do clube, com 264 gols em 358 jogos, sendo superado apenas por seu fã, Zico. Em várias entrevistas, Zico já citou o nome de Dida. Na seleção brasileira, Dida assumiu a titularidade após uma contusão, sabe de quem? De Pelé. No amistoso contra o Corinthians, no dia 21 de maio de 1958, disputou o primeiro jogo da seleção brasileira contra a seleção austríaca. Porém, uma confusão o deixou no banco de reserva. O jovem Pelé, Edson Arantes do Nascimento, se recuperou e voltou para o terceiro jogo contra a União Soviética, quando encantou o mundo com seu futebol e trazendo a taça para nós. O nosso querido Dida faleceu no dia 17 de setembro de 2002, aos 68 anos de idade, vítima de insuficiência hepática e respiratória. Grande jogador do nosso futebol. Esse é o quadro relembrando nossos artistas do canal Eudes Alves, o seu canal de homenagens. Até o próximo vídeo.